Cadê meu irmãozinho Caio, hein? Meu Deus do céu! E foi que e fica verde, não. Não quero que fique verde, por que não? Vamos voar e voando! Chegamos! Que legal! Ai, você tá aí, né? Você tá brincando do quê? Eu não tô brincando de nada, não. Imagina, não tô brincando de nada, não. E se você não tá fazendo nada, hein, guri? Soca essa bola de água na sua cara, hein? Você me respeita. Calma, Lucas. Tô nem aí, vapo. Tô nem aí, Lucas. Você se acha? Eu tô indo embora. Ai, deixa esse guri quieto, meu Deus do céu. Ai, vou embora. Ai, eu também. Não, vou usar minha super velocidade. Um dia eu vou conseguir construir uma casa ali, ó. Ali. E constrói. Vou tentar subir uma parede. Sobe. Destrói. Ai. Que chato. Aí, agora eu vou mostrar o sacana. Meu irmãozinho tá demorando, hein? Ai, ai. Aqui de fogo. Olha minha mão pegando fogo. Acho que eu vou jogar uma pedra ali. Vamos jogar outra aí. Pronto. Vai. Glass from both and back and from a cattle gather. Hoje tio Marcelo Aguiar vai vir aqui em casa. Ali, congela ali e também e congela. Olha meu irmãozinho ali, hein? Meu Deus, tá muito frio. Vou ter que vestir uma roupa. Meu irmão já deve ter feito congelamento, hein? Ai, como é ruim! Ai, ai, como é bom congelamento. Eu sou um novo rei. Eu uso uma coroa. Eu sou muito chique, eu tô usando essa coroa. Eu tenho meu poder. E eu uso uma coroa. Eu tenho meu poder. Meu Deus, esse menino tá doido. Eu tenho meu poder. Eu uso uma coroa. Eu tenho meu poder. Eu uso uma coroa. Eu tenho meu poder. Eu uso uma coroa. Pra lá. 2 minutos. Ai, que bom. Chega de brincar com meus poderes um pouco. Acho que eu já vou. Ai, esqueci uma coisa. Ah, era só isso aqui.